Opa, e aí galera, beleza? Cara, voltando aqui ó, no Clash of Clans, pra mostrar aí pras pessoas que são interessadas e gostam de saber aí do Xmod. Eu não tinha falado ainda nas versões anterior, porque, cara, eu sabia que ia ter uma atualização aí próxima, né? Então eu resolvi não falar nada, mas o Xmod ele deu uma atualizada aí pra versão 2.0 e ele mudou bastante coisa, né, cara? Ele tem aí, ó, captura de tela, ele faz vídeos, né? Apesar que é meio ruim, cara, eu não recomendo, não. Ah, existe programas muito melhores. Ele fica com esse treco aqui na sua tela, é meio embaçado, mano, muito embaçado. Vamos aos mods, né? Continua a mesma coisa, tá, da última versão que eu já tinha mostrado pra vocês. Eles aperfeiçoaram aí, ó, né, os acampamentos aí. Agora não tem mais aquela barrinha de progressão, agora você vai colocar o número, que é bem melhor. Mas eu acho que eu já tinha falado sobre isso. É, você consegue ver também as armadilhas aí em tempo real, né, que é bem legal também. Meu clã aí tá level 5 agora também, isso é muito legal. As tropas vão com level a mais, por exemplo, tô doando aqui, ó, Dragões 3, ele chega lá, Dragões 4. Ah, tá de sacanagem com a minha cara, né? Mas tá valendo. É isso aí, vou mostrar aqui pra vocês as armadilhas. Aí, ó, ainda tá aparecendo, tá? É muito bom pra ataque com corredores, cara. Nossa, é muito legal. Eu vou mostrar aí pra vocês um ataque que eu fiz. Cara, é que eu fiz uns ataques muito bizarros, cara. Eu nunca tinha atacado de corredor aí. Nas últimas duas guerras eu ataquei com eles. E, cara, foi meio bizarro, cara. Os dois ataques meu, eu fiquei por uma estrela só. Mas porque, cara, eu não manjo muito, tá ligado? Então, não tem display aqui, não tem replay disponível. Vamos ver se na outra guerra que a gente tem. Ai, cara, então. Aí. Vai, amiguinho, vira. Vou mostrar aqui. Eventos de guerra. Não vai ter disponível aqui. Não. Infelizmente não vou ter disponível os ataques aí. Cara, mas foi muito legal. Eu gostei aí, eu tô praticando. Vou tentar fazer meu corredor chegar aí no level máximo, né? Mas primeiro vou dar prioridade pra rainha. Não estou participando de guerras, né? Porque eu entrei no CV9 agora e não quero. Só participo de guerra quando não tem ninguém pra fechar a guerra. Aí o pessoal que é CV9 também não tem pra fazer doação de tropa. Então aí eu entro na guerra com a minha conta principal. Mas até então não entro não, cara. E é isso aí, cara, eu queria deixar um gameplay aqui pra vocês, mas tá osso, mano. Tá osso. Aí, ó, não tem nenhum replay, cara. Vou deixar um aqui da guerra, que eu fiz um ataque aí pra quem é CV baixo, CV6 aí, cara. É um ataque bem legal. Tá, já tinha mostrado pra vocês, mas eu acho, na minha opinião, é o melhor ataque pra CV6, tá? Se você é CV6, aí olha a dica aí da guerra, tá? Tô atacando um CV7, tá? Mal upado, mas é um CV7. Aí eu levei 20 balões, 50 arqueiras e levei mais balão no castelo do clã também. Você pode levar dragão também, tá?
obrigado aí e até a próxima.